pena, né? Tão novo. É verdade. Tirando nós duas, não aparece mais ninguém aqui. Também? Traste desse. Nem os filhos apareceram. Nós somos casados 30 anos. E a senhora? Conhece ele da onde? Conheço ele há 15 anos. Numa apresentação. A senhora é cantora? Não. Nos conhecemos num show. Qual é o problema?